um novo filme sobre Diego Maradona vai estrear. O longa vai se chamar Foi a Mão de Deus, como ficou conhecido o primeiro e famoso gol do jogador argentino contra a Inglaterra nas quartas de final da Copa do Mundo de 1986 no México. A produção vai ser distribuída pela Netflix e a direção ficou nas mãos do italiano Paolo Sorrentino, que já ganhou o Oscar em 2013 com La Grande Beleza. Em uma entrevista em 2016, Sorrentino falou um pouco sobre sua ligação com Maradona. Ele contou sobre a morte dos pais e um acidente com aquecimento da casa onde passavam os fins de semana. E o diretor, que na época tinha apenas 16 anos, sobreviveu só porque saiu para assistir a uma partida do Napoli, time onde Maradona foi a grande estrela dos anos 80.